Boa tarde, pessoal. Meu nome é Wagner Dorim, terapeuta multidimensional, orientador espiritual e médium. E hoje, vim trazer para vocês aqui uma pessoa maravilhosa, doutora Regina Márcia. Tudo bom, Regina? Olá, Dorim. Tudo bem? Olá, o pessoal que está aí assistindo. Uma tarde gostosa, um friozinho, né? Isso é importante. E, pessoal, de tanto vocês ficar perguntando, mandando mensagem, aí sempre a Regina estava respondendo, quando a gente estava fazendo os programas aqui, ela fez um resumo sobre os greys. Eu tenho uma primeira pergunta dos internautas. Quem são os greys? Que é até o tema do programa. Vou deixar você à vontade aí para estar explicando para o pessoal. Tá. Bom, os greys, eles têm vários tipos de greys e de vários lugares, mas o que eu vou falar agora é... Olá, Simon. O que eu vou falar agora, eu vou dar uma chegada numa espécie de grey que estão muito presentes na nossa vida, estão muito junto com a gente. E para chegar nisso, eu vou dar uma resumidinha para vocês entenderem um pouco esse tipo de grey que eu vou falar. Segundo todos os estudos que eu tenho feito, porque existem várias correntes de estudos, né? E dessa corrente que eu estou agora me dedicando mais, já faz um ano e meio, quando eu descobri um extraterrestre que está fazendo os ensinamentos dele, canalizado por um americano. Eu já seguia o Cryon há muito tempo, eu já lia muito sobre o Abrion, né? Que é a Esther e o Jerry Hicks, eles que canalizam, e, aliás, a Esther, né? E o Jerry acompanha, eles fazem palestra, escreveram os livros. Então, depois disso daí, eu descobri o Basha, que esse americano, o Anka, ele faz essa canalização, vamos dizer assim. Canalização é uma capacidade de captar, de telepaticamente, né? Como se estivesse conversando com esse ser, e aonde ele transmite todo o ensinamento. Então, segundo esse ensinamento, que bateu muito comigo e veio juntar uma série de peças que eu tinha soltas, uma para lá, outra para cá, até teorias em que eu acreditava e que acabava trazendo sofrimento, ou dor, ou tristeza, ou medo, acabaram caindo por terra. Então, eles dizem, o Bashar diz, né, que há mais de 500 mil anos a Terra era um planeta onde tinham poucos animais e não tinha a quantidade que tem hoje, e ainda estava na espécie do Homo erectus. E então, nessa ocasião, os famosos Anunnakis estavam procurando ouro. E eles precisavam de ouro. E segundo esses ensinamentos, quando você é bem desenvolvido, você já tem uma capacidade de acessar as multidimensões, quando você já tem uma evolução grande, tecnologicamente, inclusive, quando você busca alguma coisa, essa coisa, ela chega para você de alguma forma. E eles chegaram na Terra, porque eles estavam precisando de ouro. O ouro é um mineral que, de uma certa forma, eu não sei como eles faziam, né? Mas eles conseguiam pulverizar na atmosfera do planeta deles esse ouro para minimizar a quantidade de radiação que tinha, e o planeta deles já estava assim impossível de habitar sem esse ouro. Então, eles chegaram na Terra. A Terra tem muito ouro, né? Até hoje ainda tem ouro, para vocês terem uma ideia, desde 500 mil anos atrás, eles estão pegando esse ouro daqui da Terra. E o que aconteceu nesse período? Eles
precisavam de mão de obra. Então, eles começaram a hibridizar a raça deles, dos Anunnakis, com esse Homo erectus que tinha aqui. E para fazer mão de obra mesmo. Então, assim, não tinha que eles são maus ou eles são bons, nem nada disso. Eles precisavam de mão de obra e produziram essa mão de obra. Então, eles criaram uma nova espécie. Essa espécie que é o ser humano, hoje, né? Que é o Homo sapiens. E então, isso tudo que eu estou falando é segundo esses ensinamentos que eu tenho estudado aí já faz um tempo. E aí eles foram embora. Quando eles recolheram o ouro que eles precisavam, eles foram embora. E quando eles chegaram lá com o pessoal deles, esse pessoal não gostou muito, porque eles falaram: bom, vocês criaram uma espécie, agora nós somos responsável por essa espécie. A partir daí, eles começaram a vir dar assistência para essa espécie. Então, de tempos em tempos, eles vinham trazer novos ensinamentos, novos conhecimentos, ajudar essa espécie a progredir, e também deixaram o homem por conta de ele mesmo explorar o ouro para si também. E assim foi durante vários tempos, e aí teve várias civilizações, né? Teve até chegar na Atlântida, onde Atlântida. E aí é outro assunto, mas só para dar um enfoque para vocês, né? Daí veio Atlântida. Atlântida foi destruída também por um astro, né? E por que que ela foi destruída? Porque a Atlântida também estava num nível avançado, espiritual e de tecnologia também. Mas ela não estava no momento de ascensionar ainda. Então, de como ela estava, ela tinha que ser destruída mesmo. Não tinha mais condições de ir adiante, porque também tem outras coisas que vão interferindo. Quando você ou vai ascensionar ou não, ali não tinha essa possibilidade. Então, ela foi destruída. E assim a Terra e várias civilizações passaram por altos e baixos, né? Tivemos grandes civilizações em eras de ouro e tal, e teve as que caíram também. E foi chegando até os nossos tempos, e nesses nossos tempos, nós estamos tendo contato com os Grey, que é uma das raças que vem para cá. Só que existe Grey de todo quanto é tipo. E segundo esses ensinamentos, esses greys que estão nos abduzindo e vindo até aqui, eles já foram como nós. E eles foram evoluindo e buscando tanto a tecnologia que eles foram perdendo o seu lado emocional, a sua intuição, e ficaram só baseado em tecnologia e racionalidade. Então, eles foram se transformando fisicamente nesse período. Eles foram ficando mais feios, a cabeça foi crescendo, né? Porque o lado racional se desenvolveu muito e o rosto foi afinando e os olhos foram aumentando. Então, isso foi acontecendo com o tempo. Eu até procurei um filme que fizeram sobre a vida do Derry Anka, que é o cara que canalizou, que ele desde cedo ele começou a ver nave, e aí ele foi fazer curso para aprender a canalizar, e ele ficou muito surpreso quando ficou sabendo que tinha um ser ali que ia trabalhar com ele, se assim ele permitisse. E daí para diante ele nunca mais parou, né? Ele disse que começou fazendo para os amigos, era 20, no outro dia já tinha 50, e foi o negócio. Tem um volume muito grande. O duro é que não tem muita tradução dos trabalhos dele. A gente tem que ficar traduzindo, procurando, pedindo ajuda, às vezes, para alguém ajudar a traduzir, né? Mas tem alguma coisinha. E esse filme contava toda essa história e todos os ensinamentos que ele estava dando a respeito de cada coisa. Mas não sei por que foi tirado. Não tem mais, eu não consigo mais encontrar
E lá mostrava o ser humano bem evoluído, usando uma tecnologia, você vê o óculos, as coisas que ele vai e transformando até chegar nesse Grey. E aí o planeta deles estava já insustentável e eles acabaram indo para baixo da Terra, né? Para baixo da superfície. E como eles não estavam mais conseguindo se reproduzir, eles fizeram a clonagem. Então, eles têm muitos clones. Só que esses clones também não se reproduzem. Então, eles estão meio confinados àquela vida ali, agora, sem emoção, sem intuição. Lá, tá. E com isso, eles acabaram querendo, de novo, ter essas emoções, ter a intuição de novo. E como que para eles conseguirem isso, eles precisavam encontrar seres que tivessem o DNA natural, original, que contivesse todas essas coisas que eles perderam. E aí, eles vieram nessa nossa linha de tempo, nessa nossa realidade, porque eles vivem paralelamente com a gente, numa realidade paralela. Eles conseguiram encontrar a nós, né, aqui, e para isso eles precisam do nosso DNA para juntar com os deles, para ir criando uma raça que consiga chegar nisso daí. E com isso daí, eles dizem que essas crianças que estão vindo agora já são esses híbridos e que é uma sexta raça. E que a raça do Bashar é essa primeira raça, que, aliás, é a terceira raça, mas que já passou por tudo isso, foi para o subsolo, clonou, e eles estão lá. Então, buscando isso e fazendo essas novas raças. E essa raça do Bashar, né, Baixa, é o Sassami. E depois da Sassami veio uma outra raça chamada Shayael, que já começa a ter um pouquinho mais de instinto, desenvolver um pouquinho isso. E aí veio uma outra, depois dela, chamada Yayael, que é a raça mais parecida com o ser humano. Eles têm só os olhos assim maiores, né? E essa raça, eles estão hibridizando agora com o ser humano e conseguindo essa sexta raça que já está aqui, que são essas crianças inteligentíssimas, né? Com uma facilidade para tecnologia. E a outra coisa que o Bashar explica é que nós não somos abduzidos contrariamente, não pela raça deles. Diz que existe um acordo de alma. Se eu sou abduzida, no meu nível da alma, eu permiti colaborar com essa raça, por amor, por compaixão, por qualquer coisa dessa. E então, ele diz que em nível da alma, as pessoas que estão doando DNA, e o que for preciso, como óvulos, esperma e tal, e tudo mais, eles têm sim um acordo, têm a permissão. Mas o interessante é que eles dizem que quando eles vieram aqui para a Terra, eles encontraram outras facções de Greys. Esses da raça do Bashar, né, o Sassami, eles são altos. Então, tem essa variação, né, de altura, tamanho da cabeça, tamanho dos olhos, tem os mais baixinhos, e eles estão diminuindo para chegar nesse tamanho mais ou menos da raça humana. Só que a raça humana, eu acho que vai aumentar um pouco, talvez essas crianças sejam um pouco mais altas. Falando Só uma bastante. pergunta. Não, Regina, tá ótimo. Isso que a palestra é excelente, isso que você está falando. Inclusive, aproveitando esses dois dados, mas já tem híbridos. São duas perguntas que eu vou te fazer. Já tem híbridos antes dessas crianças e outras coisas. Tem os Grey também robô, ou isso é. Não, eles não são robôs?
Os Pelo pequenos. menos dessa raça, né? Dessa raça Sassani e Shalael e Aialel, Iaiael, é uns nomes difíceis da gente falar até. Eles não são robôs. Existe sim a clonagem, mas eles são meio mecânicos, por isso talvez que dê a impressão de ser robô, porque eles não têm mais nenhuma emoção, nenhuma intuição. Então, é isso que eles estão buscando. Essas raças já têm um pouco, só que essa sexta raça que vai existir aqui na Terra, e já tem esses outros híbridos aqui. Os que têm condições de conviver junto com a gente já convivem. Por isso que você vê que existem, às vezes, seres humanos que não têm muito lado emocional desenvolvido, né? Nem intuição. Tem, mas tem um lado tecnológico muito desenvolvido. Então, agora essa sexta raça já vai ter um componente muito grande de intuição e de tudo mais. Então, esses são os híbridos. Só que esses híbridos não são só deles, entendeu? Existem outros. Como eu estava dizendo, ele encontrou outra facção de Grays. Tem outros planetas na mesma situação deles, buscando aqui na Terra esse DNA original, puro. Que é o nosso, né? Que tem a coisa divina e que tem todas as características que eles precisam. Por isso, a grande invasão de extraterrestres a nível de abdução. Agora, eu não sei dizer se todos eles têm contrato, né? Tem esse acordo, vamos dizer assim. Porque existe alguns que podem ser invasivos, que não fizeram acordo nenhum, estão se aproveitando da demanda, vamos dizer assim, né? E do amor e da disponibilidade daquele que se propõe a isso. Entendi. Porque, pelo entendimento que eu tive, essas pessoas que abduzem, elas já, em nível da alma, e talvez elas não percebam, mas elas já têm um amor muito grande desenvolvido, porque você tem que querer doar isso. Né, passar por todo esse processo aqui, sendo que você esquece disso. Está no Entendi. esquecimento, é uma experiência de esquecimento na Terra. Quando você vem, você sabe que você vai esquecer tudo e começar do zero para experimentar aquilo que você se propôs a experimentar aqui na Terra. Né? E outra coisa, esses greys funcionam igual colmeia. Eles colaboram um com o outro, eles são igual uma colmeia, diz que não tem um líder político, nem um líder que comande. Então, nessas facções que eles encontraram um tipo de Grey que já tinha essa capacidade de desenvolver novos projetos para conseguir outras coisas, coisas melhores para eles mesmo. Então eles se juntaram e aproveitaram desse desenvolvimento, dessa capacidade que esses outros têm de viver sem ser só como uma colmeia, aonde a colmeia toda trabalha pelo todo, mas eles não saem daquilo. Então você vê que em todos os sentidos se busca uma evolução, né? E, então, essas crianças que estão aqui agora já são a mistura do ser humano com essa quinta raça, Iaiael, que ele deu o nome. E isso daí é uma das explicações que eu estou trazendo. E também tem mais coisa que eles estão fazendo por nós que são boas, talvez em troca, né? Porque tantos seres humanos se dispuseram a doar. A colaborar, cooperar com a raça deles para que evoluam, para que eles saiam também desse lugar que eles chegaram, nesse ponto que eles chegaram, né? E veja bem, tudo isso é um ponto de vista, não quer dizer que eu estou dizendo a verdade, né? Porque a verdade para cada pessoa é diferente. E para alguns, isso vai soar muito bom, vai querer estudar, vai querer saber mais coisa, vai fazer mais pergunta aí. E para outros, pode ser que não. Por quê? Porque tudo na vida
são a verdade é para cada um. E se eu crio a minha realidade, eu tenho acesso à mudança de realidades em segundos. Então, a realidade para mim pode ser uma e para outra, outra, porque ela está numa outra realidade. E segundo esses ensinamentos também, a realidade é formada de vários momentos congelados, igual aqui, né? As pessoas que estão vendo a gente, elas pensam, né, Dorim, que a gente está se movimentando, fazendo ao mesmo tempo, mas são várias cenas congeladas que você coloca em movimento, como um desenho animado. E a mesma coisa acontece aqui na realidade. Então você pode entrar numa dessas realidades, né? Por isso existe o multiverso, as diversas realidades, realidades paralelas, porque a gente pode acessar essas realidades conforme você experiencia uma vibração, uma situação, um pensamento e uma crença. O sistema de crença comanda a vida de todo mundo. Então, dentro desses ensinamentos, dessa realidade, né, que eu estou trazendo isso. Tem mais alguma pergunta? Eu tenho uma para você. É, você, como psicóloga, que faz também a. Como que fala? Regressão? Você faz a regressão da pessoa, né? Se ela for abduzida, você consegue chegar ao ponto, por exemplo, se ela fez contrato, se ela não fez contrato, se fincou, ela relembrar que ela estava na nave, os greys, consegue tudo isso? Então, Dorim, sim, a gente quando regride a pessoa, né? Ou ela tem uma hipermemória, que é o mais comum na regressão, a pessoa é como se abrisse um campo e ela consegue lembrar de quase tudo, porque a regressão mesmo, a pessoa regredir, ela entra naquele momento e às vezes ela não sabe nem quem eu sou, e se você falar o nome dela, talvez ela também não se reconheça, porque isso já aconteceu. São poucas as pessoas que conseguem chegar nesse ponto. Mas eu atendi uma mocinha há pouquíssimo tempo aqui, que ela passou por isso, tanto que eu falava o nome dela, ela falava, eu não reconheço esse nome. Então, isso é regredir. Mas a grande maioria é uma hipermnésia, elas têm uma memória e elas sentem tudo como se estivessem lá naquele momento. Agora, esse trabalho de desfazer os acordos é uma coisa que a gente tem que conseguir levar até esse acordo, para que a pessoa ou ela veja e continue consentindo, porque ela vai estar num outro estado e talvez acessando esse nível mais elevado de amor, né? De amor incondicional, de companheirismo, de fraternidade, de compaixão, e que talvez ela nem queira desfazer, mas aquele que acha que está sendo prejudicado, que está fazendo mal, que está causando, esse aí, ele tem o direito. Ele tem o direito, ele já colaborou. Então, ele pode sim desfazer. É só o terapeuta saber conduzir até esse momento. E é possível, sim, porque em alguns casos, não com esse conhecimento, nem com essa intenção. Eu já trabalhei com algumas pessoas que desfizeram algumas coisas que estavam atrapalhando aqui. Pactos, né? Não só isso, mas pactos também. Então, é possível, sim. Agora, depende muito da pessoa, né? Depende muito da pessoa. Porque com essa moça que eu falei, eu não precisei fazer muito esforço. É muito fácil. A pessoa que a gente chama de. Alcança um estado profundo de hipnose, né? Que a gente chama de sonambúlicos. Esses são raros, é um 5% da população. O resto faz uma boa memória. E tem uns que acessam poucas coisas, acessam sensações, percepções, e tem alguns que não conseguem quase nada. Tem pessoas têm bastante dificuldade. Aí você tem que ter mais jeito, mais trejeito e insistir um pouco mais e levar mais adiante e gastar um pouco mais de tempo, né? E aí consegue. Mas os abduzidos
Geralmente eles conseguem. Por quê? Porque eles são hipnotizados muito para não lembrar do que eles viveram. Eles vivem, os extraterrestres são hábeis em hipnose. E a pessoa precisa ter algum preparo para passar com você, porque tem muitas pessoas que me procuram que eles querem falar com a doutora Gilda, querem falar com você, porque você tem tido na TV Galáctica um bom relacionamento, sempre está conversando com as pessoas. Elas precisam ter um preparo antes de estar passando com você, porque a abdução, que nem todo mundo tem a Dani, ela falou que conseguiu evitar a abdução. Então, também tem como conseguir evitar. Sim, eu acho que quando você tem consciência e naquele momento você fala que não quer e que não permite, é possível sim. Algumas pessoas também já falaram que não queriam, pediam para eles irem embora e fizeram orações e conseguiram com que eles fossem embora. Não foi abduzida, não naquele momento, né? Mas com certeza em outros pode ser que já tenha sido antes, anterior. E quando eles não são respeitosos, eles insistem, viu? Mesmo você desfazendo o contrato, eles insistem. Bom, eu vou entrar numa outra parte. Nós vamos falar agora na próxima live, que é com a Cris de Pascoal, vai falar sobre o projeto Stones lá. Dizem que também essa pandemia que está acontecendo, os Grey tem coisa a ver, que eles estão envolvidos com a Cabala Negra. Também tem essa parte também que eles estão envolvidos? Você tem conhecimento disso? Desses exatamente que eu estou falando? Não, de outros, né? Porque esses são bons, você falou. Sim. Você tem a opção, né, de qualquer coisa na vida, você tem a opção de escolher um lado. Até uma hipnose, você pode escolher de abusar de uma pessoa, de usar a pessoa, né? Existe isso também. Então, qualquer coisa no mundo, na vida, você é capaz de distorcer para um lado ou para o outro. Você pode usar para o lado do bom ou do bem. Agora, existem seres que são de vibração negativa mesmo, né? Eles ainda estão numa realidade, vamos falar assim, segundo esses ensinamentos, eles estão numa realidade ainda que eles não conseguiram acessar outras coisas, desenvolver outras coisas, porque você fica transitando. Vamos supor, Dorinha, agora você está super feliz, está vibrando coisas positivas, você está numa linha de tempo. A partir do momento que acontece alguma coisa e você acessa o medo e você se entrega para ele, começa a ficar pensando, você vai acessar outras realidades e outra linha do tempo. Isso a gente fica transitando, e é isso que nós temos que ter consciência, que depende do que eu penso, do que eu sinto, que a lei da física quântica, que a gente está cansado de saber do segredo que a gente cria na nossa realidade, é isso. A realidade, você transita nela, bilhões de por segundos, igual esse filme Entendi. que eu estou falando, esse movimento que faz a coisa movimentar, você fica naquela, então você pode ir para um lado como para o outro, é uma escolha. E se nós podemos escolher, nós podemos escolher. Ah, tem outro detalhe que ninguém perguntou aí, eu vou falar. Já que eu dei toda essa explanação, né? Também eles dizem que, segundo esses ensinamentos desses Sassami, eles estão aqui na Terra, para ajudar o ser humano. Por quê? Porque eles não querem, vamos dizer assim, que a gente chegue aonde eles chegaram. Eles estão numa linha de tempo muito mais, nesse mundo linear nosso aqui, é do futuro. Eles somos nós no futuro. Tanto que se você perguntar para ele quem é você, ele vai falar, eu sou você. Porque eles estão numa linha de tempo de futuro, que a gente entende como futuro. E eles já passaram por tudo isso, e eles não, eles estão trazendo o conhecimento das multidimensões, do universo, de como a Terra foi criada, de tudo como aconteceu aqui, inclusive até como eles chegaram aqui,
Eu estava falando do filme que tiraram, porque ele mostra esse filme, mostrando ele chegando no Grey, chegando numa série de coisas, dá para você entender. Muito bom, olha, uma pena, senão eu ia recomendar aqui, mas não tem nem como. Eu não sei por que que tiram do ar, né? Uma coisa tão verdadeira, que traz tanto ensinamento. Depois que eu vi aquilo, eu falei, nossa senhora, era tudo que eu esperava. A partir dali é só explorar. E eles estão no Texas, se não me engano, não é no Texas, em algum lugar nos Estados Unidos, nos chakras do mundo, talvez, mas eles falaram de um lugar, aonde eles estão trabalhando na vibração do planeta para nos ajudar, incentivando as meditações, a união, porque eles falam que nós somos todos um, que a gente precisa largar essa separatividade, nós precisamos nos unir, igual uma colmeia, mas também. Não ficar só naquilo. Isso é verdade. Ó, tem alguém especial perguntando para você? Dorin, pergunta se os greys podem fazer mal para alguém, tipo que aconteceu aqui com a minha casa. Ele se chama Walter Luiz Tico, você conhece? Conheço muito bem. Olha, segundo esses greys que eu estou falando, não. Mas, como existem muitas facções, pode ser que sim, mas pelo que eu entendi, todos os greys, eles chegaram num estado aonde eles estão mais ou menos na mesma situação. Agora, se eles se tornaram escravos de alguma raça que causa o mal, então sim, eles podem estar escravizados também. Porque como eles são meio robotizados, vamos dizer assim, que é a palavra que usa, mas não é, eles são seres biológicos, eles só não têm emoção nem intuição, né? São muito racionais, eles podem estar escravizados. Então, aí sim, mas existem muitas raças que não se desenvolveram ainda, que estão lá nas primeiras camadas do desenvolvimento humano e que são da não luz, vamos dizer assim. Por que da não luz? Porque ainda não tem luz, a consciência está pequenininha, né? Não expandiu. Os reptilianos também se aproveitam um pouco. Tem muita gente que acha os dragonianos, os reptilianos. Então, como que chegou também, já que a gente está nesse assunto, eles também estão envolvidos com eles, né? Alguns dos gays do mal, né? Sim, aí depois, aí já é outra história. Esse aí dá um assunto gigante, né? Que é Opa! onde Não, não! chegaram outros seres, escravizaram os humanos. Mas você sabe o quê, Dorin? Com tudo isso que eu estou estudando nesses ensinamentos, e para mim é por aí, conforme, por exemplo, eu já tive uns tempos de sofrimento até com as teorias da conspiração, quando eu soube do conselho kármico e tudo que o conselho kármico fazia e enganava, nossa, aquilo para mim foi muito doído. Foi muito doído. Foi muito doído ver aquelas crianças engaioladas no subterrâneo, né? Foi muito doído saber muita coisa que diz que a verdade ia doer. Mas se você fica nisso, você acessa uma realidade onde você vai produzir isso. E eu não quero isso mais. Então, assim. Mudando minhas crenças mesmo, né? Como eu estou trabalhando e investigando dentro dessa teoria o sistema de crença, e vou juntar com tudo que eu sei da psicologia, porque eu vou lançar alguns vídeos, né? Falando sobre isso e ajudando as pessoas a sair das crenças negativas que aprisionam, porque ninguém nos aprisiona. Isso daí é uma crença, entendeu? É uma crença, ninguém aprisiona, nós que nos aprisionamos. Dependendo do que eu acredito, dependendo para onde eu olho, eu vou estar manifestando aquilo. Se eu fico acreditando lá na teoria da conspiração, o evento e que está cheio de ser ruim, então é isso que eu vou produzir na minha realidade. E eu tenho muita coisa boa e interessante para produzir na minha realidade, que não é isso. E tem uma pergunta aqui do Wesley. Algumas funções de Grace trabalham para os reptilianos? Sim, trabalho.
Trabalho para os reptilianos, trabalho para os insetoides, mas são outras facções. É, eu acho que, Regina, a gente está vendo aí que está rendendo mais assunto para uma próxima palestra aí, né? É, pelo jeito, né? É porque esse assunto, eu estava conversando com uma pessoa, eu já falei, ele é tão vasto, ele é tão gigante, ele é tão cheio de coisas, né? Que é um assunto sem fim. Sem fim, você trouxer a gente para falar aí dos Anunnaki, eles vão falar a tarde inteira. Você trouxer para falar das outras raças, então as superiores, as que já passaram isso e já chegaram num outro grau de desenvolvimento, são os arcturianos, os sirianos e os. Oh, meu Deus! Das Pleiades, que são os nossos mestres, o cachorro. É, que são... Põe, abre para lá para ele sair. Então, eles chegaram num ponto aonde, quando nós temos contato com eles, eles são nossos mestres, nossos mentores, eles nos ajudam. Eles já passaram por tudo isso que nós estamos, já passaram pelo que o Sassami e a Yaléu, todas essas raças de Grays, né, que estão buscando o desenvolvimento também, já passaram, já estão lá nesse outro nível. E então a gente tem eles como nossos mestres e a gente tende nós agora a acessar a quinta e a sexta dimensão. Na sexta dimensão já é a consciência crística. Entendi. Então é uma dimensão já bem elevada e é ali que estão todos esses mais elevados, né? E é o nosso caminho agora. É, porque. Mesmo que eu acho que a gente já colaborou tanto aí, nós estamos colaborando com essas raças, eu acho que a gente também tem um grau de evolução grande e que a gente não tem essa consciência. Porque tem que ter muita coragem. Veja bem, você vir aqui para a Terra por livre e espontânea vontade, enfrentar tudo isso sem saber de nada, sem saber nem quem você é, nem qual é o manual de instrução que você deve seguir para conseguir o que você veio experimentar aqui, né? Porque aqui é fértil de experimentos. Nós estamos aqui só experimentando, mais nada. Para você ver, eu conhecia cigano espiritual, depois eu conheci os ciganos do Oriente, agora tem os ciganos cósmicos. Estou estudando sobre Pois isso. é. É, na verdade, só muda de nome, né? Eles têm todas as coisas têm sua evolução. E Certo. às vezes os ciganos cósmicos, porque chega num ponto onde não tem mais divisão. Não existe divisão, divisão é aqui. Eles são todos um só. É a gente que seleciona e separa, a gente precisa do nome. Igual o Bashar diz, eu não tenho nome. Aqui a gente não tem nome. Mas para vocês, ele deu esse nome que para eles lá significa mensageiro. Então, a gente é que precisa sair dessa coisa da separatividade. Nós somos Certo. todos um, né? A gente veio de uma mesma mônada, tem as mônadas, tem toda aquela coisa onde a gente estava tentando voltar em contato com esse nosso eu superior, com esse nosso eu divino, aonde tudo é uma coisa só, onde você se... É como se você fosse uma coisa só com o cosmos, com o todo, né? E acessar isso não é fácil, mas é muito bom quando você consegue acessar. E tudo é um treino, é um trabalho, né? Uma outra coisa, eles estão pedindo para você falar mais sobre os conselhos kármicos. Pois é, esse é um assunto gigante, mas eu vou dar uma dica. Se vocês procurarem aí na internet, tem um rapaz, um brasileiro, ele fez quatro séries desse conselho kármico que eu estou falando, que não é aquele bonzinho que a gente acredita dos mestres ascensionados e que a gente tem uma crença onde eles fazem a seleção e nos ajudam. Não é nada disso. Ele vai mostrar esse cara, me sumiu o nome dele, vai ver que não é para falar o nome. Mas são quatro séries, ele fez em quatro séries e mostra isso. Eu não quero entrar em contato com essa realidade e também não quero falar sobre esse assunto, porque eu não quero construir isso para mim.
Eu tenho já essa consciência de tudo que eu estou falando, sentindo e vivendo, eu estou construindo uma realidade para mim. E eu vou te dizer uma coisa, eu nem consegui chegar no quarto episódio quando eu vi. Quando eu vi, até o segundo, eu tive uma noite inteira acordada, não podendo acreditar naquilo. É, cai suas crenças, né? É uma dor muito grande. E eu falei, não, eu tenho tanto estudo, tanta coisa aí para ver, por que que eu vou ficar nisso? Sou eu que estou escolhendo e eu estou montando um novo sistema de crença aqui. Eu não, não vou. A partir daí eu comecei a largar todas essas informações que estão chegando, né, através do juiz arbitrário que conta e sobre coisa do Vaticano e que os seres estão sendo retirados, essa coisa, eu saí fora disso. Porque isso, infelizmente, só me trouxe sofrimento e dor. E o que me traz sofrimento e dor que eu estou criando, não vou ficar pondo foco nem energia nisso. Eu estou pondo meu foco e minha energia em outras coisas, em outras realidades que eu quero construir e viver. Então, viveram em sentimentos bons, de gratidão, de alegria, de coisas positivas, não só para mim, mas para o mundo, como essas meditações que a gente faz juntos, tem um poder muito grande. Por quê? Porque eu visualizo a Terra recebendo luz, os seres mais amorosos, mais evoluídos, mais felizes, né? Então eu fico vibrando naquilo, eu estou construindo aquilo e eu estou indo para essa realidade. Eu estou indo. Os outros estão ficando, porque cada um fica onde está sentindo e vibrando. Não tem como eu ir e arrastar o outro, a não ser que o outro queira, pergunta como e faça igual. Entendeu? Então, eu digo para vocês que querem ver isso, podem procurar aí, que tem bastante. Vocês vão encontrar. E vocês vão ver, inclusive, alguns falando dessas teorias, xingando, falando palavrões. Olha, é um nível tão baixo. Isso não faz parte da minha vida, sabe? Nunca fez palavrão, uma coisa xingar, eu não gosto, nunca gostei. Isso não faz parte da minha vida, dos meus pais, nem dos meus filhos. E então, essa alteração, assim, eu fujo disso. Quando eu vejo as coisas muito inflamadas, não é o que eu quero ver. Se eu ainda estou vendo, né? É porque alguma coisa ainda tem em mim, mas aí eu estou trabalhando o meu interior. Porque se eu não cuidar de mim, eu não, o mundo não muda, é eu que mudo. Entendeu, Dorine? Entendeu, pessoal? Nós que temos que mudar aqui dentro. Então, se eu tenho raiva ainda, eu tenho que lidar com essa raiva. Eu tenho muita raiva ainda. Eu tenho que experienciar isso, canalizar isso de alguma forma e curar isso em mim. Não Sabe... compactuar com isso e me inflamar de raiva com esse pessoal na rua, com não sei o quê, de política, mas olha, isso não faz parte da minha vida. Eu até sou informada quando já aconteceu essa novelinha de todo dia, a mesma cena, falando as mesmas coisas, eu tô fora. É Não me verdade. importa. E normalmente eles escolhem a pessoa para, vamos dizer que não tem o controle, mas eles levam a pessoa para vir. Por quê? Além do que eles fazem exame, por exemplo, nosso amigo aqui, ele falou que ele foi abduzido pelos greys que eram trabalhavam com os insetoides, né? Sim, é porque Dá exame. os insetoides são geneticistas. Os insetoides são geneticistas. Eu já fui abduzida. Eu já fiz regressão com a doutora Gilda, mais de uma. E foi interessante porque em uma regressão eu vi um insetoide, um reptiliano e três greys. Esse reptiliano, ele que estava doando o sêmen dele, eu o óvulo. E o insetoide é o geneticista. E eu lembro que depois eu sobrevoei na nave, num local, numa cidade, num planeta, vamos dizer assim, não sei, um local onde as casas eram, não eram construção, é como se fosse a terra, um morro e vários buracos no morro. Era muito interessante, porque era umas toquinhas e ali eram as casas desses seres. Que eu acredito que eu estava num lugar de insetos, né? De planetas de insetoides, talvez. E
E o mais interessante nessa regressão foi que quando eu estava experienciando aquilo, no começo eu achei um pouco assim amedrontador. Depois eu falei, não. Eu falei para a doutora Gilda, não, mas eu quis colaborar com isso. E eu ainda nem sabia dessas coisas. Não sabia que tinha trato nem nada. Eu falei, eu quis, isso faz parte de mim. Será que eu sou um deles? Porque eu quis ajudar nessa regressão, porque teve outras que eu só fiquei no sofrimento, na coisa física, na tensão física. Foi um terror. Eu e a turma toda, ela dentro do grupo de terapeutas dela, foi um Deus nos acuda, porque outros regrediram junto comigo, se viram na nave junto, na maca do lado, viram outras pessoas conhecidas. E eu, então, nesse dia eu tive a consciência de que eu amamento essas crianças híbridas que ficam nas naves. Porque existe, eles falam que são embarcações, são cidades gigantescas que ficam aí. Eles criam lá, depois eles colocam na barriga da grávida, né? E alguns são retirados e são criados lá. Olha que interessante, o planeta de adoção. Dorim, os Greys, junto com os insetoides, me apresentaram meus filhos híbridos. Interessante, né? Sim, quer dizer que ele tem consciência, né? Ele consegue ter consciência em algum momento, talvez fora do corpo, talvez dormindo, ou não sei, que ou então eles se materializam, tem alguns que se materializam, eu não sei, mas realmente, não é o primeiro. Lá no grupo de contatados da doutora Gilda de São Paulo, tem uma pessoa lá que também. Ele fala a quantidade de filhos que ele tem, assim, mais de 60, não sei. E alguns ele tem contato, ele vê, né? Eu tenho desenho de mães que foram para a nave, que nem sabiam que eram mães e têm filhos lá. E ela desenhou o filhinho dela. É muito parecido, assim, é muito humaninho, o cabelinho muito parecido com o dela, mas o olho é diferente. Você vê aquele olhão, assim, né? É a única coisa diferente, é o olho. E talvez esse seja essa raça mais parecida com a gente, o Eiael, que já ficam lá para fazer essa hibridização. Olha quem é o Ah, Milton. é o próprio, né, É o Newton? Milton. É. Eu não É sabia. Pois é. É isso aí, Newton. Nossa, você está falando aí, eu estou falando de você sem saber que é você. o Milton. Tá vendo como que é? Pois é. Isso é Então, interessante. eu falo, esse campo aí é vastíssimo, né? Ô, Regina, posso dar uma opinião? Eu acho Pode. que se você tiver assim. O horário vago, dia de quarta-feira, a gente poderia fazer de 15 em 15 dias e você falar assim, olha, chamar uns três abduzidos, a gente coloca, consegue colocar mais três pessoas, fora nós dois. E cada um Lado contar, fruto. e a cada um contar a abdução, Ah, contar é legal. aquele que quiser. Por exemplo, o Nilton mesmo, ele poderia vir falar para a gente como tudo isso aconteceu. Sim, o Newton tem muita história, né? Mas você sabe, Newton, eu consegui desfazer o contrato de amamentação. Eu, a partir de março de 2019, eu parei de amamentar. Então, assim, eu só sonhava toda noite amamentando e cuidando de criança. Eu achava aquilo muito esquisito. Eu só fui saber isso lá nos trabalhos com a doutora Gilda, que eu amamentava, né? E depois que eu consegui desfazer o contrato, o meu trato, seja lá o que for, eu falei, ó, já amamentei muita criança, já amamentei muito tempo, e eu acho que chega, eu não quero mais. E então, eu já teve duas vezes que eles tentaram de novo, e uma das vezes eu amamentei. Então, eu não sei se eu cedi, se eu. Realmente eu não fui, ainda não fui ver isso daí, nem sei se vou ver, porque agora, como eu estou mudando o meu sistema de crença, eu vou ver como eu vou fazer isso. Então, duas vezes, de 2019 até agora, em um ano que eu parei, e para isso eu precisei dar um tempo, eu amamentei todos, eles são amamentados até um ano e um mês, né? Então, eu esperei chegarem, porque a gente cria vínculo também, eu sou mãe, eu
falei, não vou largar essas crianças agora, tem que arrumar outra pessoa, pôr no lugar, eles vão sentir. E então eu cumpri até o último, que foi em março de 2019, que desmamou, vamos dizer assim. Então não peguei novos, mas eles já me tentaram duas vezes. E eu tenho sintomas, né? Além do sonho, eu tenho sintomas físicos que me mostram que está vindo a abdução. E os sintomas, quem é abduzido tem alguns, todo mundo sabe dos seus sintomas, né? Desculpa, eu já estava falando com a Cris de Pascoal aqui. O assunto não para. É, e a Cris também, né, fez tão parte desse grupo lá da doutora Gilda, né? A gente tava, era muito gostoso, porque a gente juntava todo mundo lá, né? Você, a Karen, a Lili, Quer ver? Ao vivo. até o Cris, nosso amigo Simon você foi. pode entrar ao vivo um pouco no ao vivo aqui no vídeo aqui? Amor, não solta ela. Porque tem gente. Ela ataca, viu? Ela vai para cima da pessoa, do homem. Tem dois rapazes aí. Ó, o assunto esquentou, porque eu já estou tirando a blusa aqui. Opa, tô tentando aqui falar com ela aqui. Espera aí que eu vou ver. Cris, a Regina tá ao vivo aqui. Faz a pergunta aí para ela. Ó, a Regina aí, ó. Ô, Cris, você vai me comprometer essa pergunta aí, vamos ver se eu vou saber responder. Tudo. Torim, levanta, senão não vê. Aí. Pronto. Fala, Cris. Sobre os greys, qual a pergunta que você quer fazer? Regina, quando que os greys vão se apresentar massivamente aqui para o planeta? Ah, tá. Isso aí eles já falam. É, segundo esses ensinamentos que eu estou trazendo, eles falam que quando esse híbrido já estiver, que esses híbridos estão muito parecidos conosco, e eles vão ser os primeiros a fazer a interação com a gente. Essa raça chamada Yah Yalel. E que vai ser no período mais ou menos de 2025 ou 26 até 2033, as pessoas já vão estar fazendo contato, mas vai depender muito de cada pessoa. As pessoas que acessarem essa realidade mais rápido vão conseguir fazer o contato mais rápido. Então, outras vão demorar mais. Então, por isso ele deu esse prazo. Mas que 2026, 2027 já vai ter muita gente fazendo contato, onde eles já vão estar chegando, e muita gente já vai estar aproveitando dos ensinamentos, fazendo contato. Agora, como disse, tem algumas pessoas que não vão conseguir acessar essa realidade simultaneamente, e vai ter essa. É aquele despertar cada um num tempo, né? Chegando nessa realidade mais para frente. Porque ele fala muito das realidades paralelas que a gente fica transitando e as linhas de tempo. Então, para encontrar com a gente, eles andaram numa linha de tempo e encontraram essa nossa. Então, Quer ver? esse período aí. Ainda bem que eu pude responder. Gratidão. Hã? Ela está dando gratidão para você. Ah, tá. Eu agradeço também sua pergunta, porque era uma coisa que ficou faltando aqui. Tá Obrigado, bom. Cris. Obrigado, Cris. Tamo junto aí, tchau. Daqui a pouco tamo junto aí com a Cris. Regina, eu quero te agradecer muito. Ah, deixa eu só te falar um negócio. Eles Deixa. falam que essas crianças híbridas agora vão criar a sétima raça raiz, que chama Anuhet. Anuhet vai ser a raça. Nossa! Vai ser a sétima, que é do futuro. A sexta está entrando, agora está entrando a sétima ainda? Nossa! A sétima é a próxima, é já um futuro, onde já está bem, bem esse ser espiritualmente, né? É, em todos os sentidos. Então vamos encerrar. Tem uma pergunta aqui da Ana Saraiva. Então, quando uma abduzida fica grávida, ela faz um aborto. Como é que eles reagem? Muitas vezes não é aborto, são eles mesmos que retiraram. Eles Nossa. mesmos retiraram.
E levam para a nave. E alguns retiram e depois colocam de novo. Só que a mãe não percebe, porque são os 3 primeiros meses. Entendi. Regina, eu quero te agradecer muito em nome da TV Galáctica. Olha, Imagina, então fica o prazer. convite para a semana que vem, se você não for fazer na quarta-feira. Vamos chamar o Nilton, vamos chamar mais, você escolhe mais duas pessoas, vamos fazer um programa para eles falarem sobre as abduções e você tirar algumas dúvidas do pessoal. O que que você acha? Pode ser. Às 15 Isso. horas? Hã? Às 14 aí no Mato Grosso do Sul e às 15 Isso. horas Vamos procurar conversar com o pessoal, então. em São Paulo? Então tá bom, então. Regina, Tá bom? obrigado. Eu que agradeço. Gratidão. Gratidão. Tchau. Ele vai ter que furar.